Bom, gente, então vou começar já a aula e eu vou começar fazendo uma revisão. Uma revisão de semana passada, rapidinho, com coisa de 5 minutos, tá bom? Bom, semana passada a gente pegou, falou sobre locations and directions. Não sei se vocês fizeram uma importante revisão. Também não sei se vocês estão com cerca de 30% do conhecimento, caso não tenha revisado a matéria durante a semana, tá bom? Então, é aquilo, né, gente? Se não revisa, a informação vai ser descartada. Não adianta o tempo que você gaste para aprender e o esforço que você faz. Sem a revisão, não tem ganho, não tem aprendizado. Então, olha aqui, ó, algumas coisas só para a gente relembrar mesmo. Com 5 minutinhos a gente vai lembrar aí, ó. Turn left, que é virar à esquerda. E turn the right, que é virar à direita. Straight ahead, seguir em frente. Go down, descer. Go up, subir. Go back, ou go return. Return é retornar, voltar. Foi um dos vocabulários que a gente tinha aprendido. A gente aprendeu também sobre corner, um vocabulário corner que é esquina. O turn de virar também a gente pegou, aprendeu. On the corner, na esquina. Turn left, turn right. Como eu faço para chegar? Como é que eu faço para perguntar isso? Então, how do I get? Como eu chego? How do I get to your apartment? Então, como eu chego no seu apartamento? And later we saw a map describe some places. And later, I remember that we did some exercise, just complicating or about the questions about directions and locations. And we did that some exercise in another bridge site, you know? Então a gente fez uns exercíciozinhos. Aí a gente aprendeu bastante coisa sobre locations and directions, tá bom? Aproveitar que eu fiz essa aqui, ó. Grocery store, que é o supermercado, né? O mercadinho. Grocery store. Prison, que é prisão. Bank, banco. Gas station, que é posto de gasolina. Tower, que é torre. Windmill, que é aquele catavento, né? Hospital. Pet store. Pet vem de animal, né? Então, pet store seria o quê? Como é que é o nome? É aquele lugar que dá banho em cachorro? Pet store. Eu não tô lembrando, gente. Pet shop, lembrei. Pet shop. Shop vem de compra e de, enfim, aí é pet shop mesmo. Fountain, que é fonte, tá bom? Pet store. Ai, gente, eu odeio quando isso acontece comigo. Eu lembro como é que é, o que que é, sei o que que é, exatamente o que que é, mas não lembro como é que a gente fala em português. Pet shop, é isso mesmo. Aí aqui a gente viu alguns exemplos, né? Excuse me, sir, can you tell me where the Washington Street is? Você pode me dizer onde está a rua Washington? It's 2 blocks. Blocks é o quê, galera? Blocos. E também quarteirões, que a gente chama, né? Tá 2 quarteirões daqui, tá 2 esquinas, 2 quarteirões. Tem outras palavras também, tem outros vocabulários. Qual é que é os vocabulários? Além de quarteirão, que a gente fala. Eu conheço como quarteirão, conheço como quadras também. Tá 2 quadras daqui, ou seja, 2 ruas daqui, dois quarteirões. Então, it's 2 blocks straight ahead. Lembrar sempre que a gente precisa usar o it's. Para falar aqui o quê? A rua Washington. Tá bom? Então, aqui, ó. Esse it está representando o quê? A rua Washington está 2 quadras seguindo em frente. Do you know where the subway is? Estão lembrados desse vocabulário? Ok. Vou mandando os nomes aí. Pedro, manda nome também, por favor. Mandem, gente, todo mundo manda o nome, porque depois eu só copio aqui, ó, e colo. Aí às vezes alguém não manda nome e eu acabo não percebendo, porque na maioria dos casos o nome de usuário do YouTube channel, não é igual o nome da pessoa mesmo, entendeu? Enfim, tem desses rolês. Então, sure, aí ele vem aqui, ó, of course, claro. It is in the corner of Main Avenue.
Então está na esquina com Man Avenue, Avenida Principal. Please, madam, could you tell me the way to the City Hall? Você poderia me falar o caminho para City Hall? O que é City Hall? Prefeitura. Gente, se vocês não revisarem os vocabulários, ó, vou dar um exemplo aqui. Eu peguei 10 palavras anteontem e eu ainda tô tentando relembrá-las elas. Só que algumas palavras aqui eu acabei vendo hoje em um contexto, não lembrei o que que era a palavra, a tradução da palavra e eu tenho que revisar. Então, olha, eu peguei as 10 palavras super difíceis, peguei elas anteontem. E aí eu revisei 1 hora mais tarde, revisei ontem também, só que hoje eu preciso revisar de novo porque eu já não tô lembrando todas. Talvez eu lembre 7 dessas palavras e não 10, entendeu? Então tenho que revisar de novo as que eu não tava lembrando. Eu vou pegar ali, igual eu falei, eu tenho o sabe aquele aplicativo do tradutor mesmo, Google Tradutor? Eu sempre faço uma eu pesquiso as palavras que eu quero saber ou que eu encontro em textos e que eu preciso decorar. E vou lá e salvo elas, favorito elas, ou então eu só deixo lá no histórico mesmo. Aí depois eu tenho que ficar abrindo esse aplicativo pelo menos umas 2 vezes no dia, ou 3, que eu não cheguei a fazer isso, mas tenho que fazer, e revisar essas palavras, e realmente as palavras vão estar decoradas. Mas não adianta decorar só naquela hora e ignorar, porque o cérebro vai descartar. Essa é a tendência dele, essa é a otimização necessária, né? Porque senão a gente ia ficar surtado, doido, com tanto de palavra, tanto de informação na cabeça da gente. Então, olha aqui, ó. Sure, walk 2 blocks along. Então, caminhe 2 quadras à frente, né, da avenida principal. The City Hall, que é a prefeitura, está o quê? Opposite, tá do lado oposto do metrô Subway. Excuse me, sir, can you tell me where the restaurant is? Yes, walk along 2nd Street. Pass by the Public University. The restaurant is behind the City Hall, near the mall and the art gallery. Então, olha, caminhe até a segunda rua, passe pela universidade pública. O restaurante está o quê? Behind, tá? Atrás do City Hall, perto da prefeitura. Ó, perto da galeria de arte e do shopping. The Mall and Art Gallery. Ok? Então era só para relembrar perguntas muito usadas, né? Where is the shopping mall? Então onde está o shopping? Lembrando que shopping a gente não fala só shopping, porque shopping é comprando, vem do verbo shop comprar, tá bom? Let's shop something, vamos comprar alguma coisa. Então shopping mesmo, que é o estabelecimento, é shopping mall, com 2 L's aqui. Aqui tá com um só, tá errado, erro de ortografia. Shopping mall, tá bom? What time is it? Que horas são? Where is the Citibank? Onde tá o banco da cidade? Tá bom? Então são formas de falar. Outros vocabulários aqui também que vocês lembram, né? Go along the road. Então siga a estrada, pega a estrada. Take the first. Então take vem de pegar, né? Pega a primeira, virando à esquerda. Take the first, turning on the left. Certo? Roundabout. O que é roundabout? Rotatória. It's on the corner, tá na esquina. Enfim, vocabulários que vocês já sabem, né? Chegamos a fazer isso daqui semana passada. Ok, então vamos para a aula de hoje mesmo. Agora de uma vez, agora que a gente fez essa revisão, vou tentar fazer essa revisão todo sábado com vocês, tá bom? Pelo menos assim, uns 10, 5 minutinhos no início da aula. Só para dar uma reforçada mesmo no que a gente pegou semana passada, para não esquecer totalmente, porque eu sei que muita gente acaba não revendo. Vamos falar sobre holiday. Quem não gosta de férias? Feriados, né? Férias é vacation. Holiday, feriados. Quem não gosta de um feriado, né? A gente tem poucos feriados no ano, mas são feriados importantes aqui. A gente vai entender um pouquinho sobre essa culture. Culture, que é a cultura, tá bom? Então, bora lá. Aqui vai ter algumas historinhas, acho que vocês vão gostar também. Aí vocês vão copiando, tá bom? Então, anota essa primeira parte aqui, ó. Holidays. Holidays. Feriados, tá bom? Faz essa anotação. Holidays. Coloca aí, holidays. E vamos de.
Começar com o primeiro, que é o Halloween. Quem não gosta do Halloween, não é mesmo? Vão mandando os nomes completos aí, tá bom, gente? Não deixem de mandar os nomes, porque eu nem sempre pego os nomes pelo nome do usuário do YouTube channel, né? Do nome do canal de vocês aí do YouTube. Então mandem o nome e o nome da sala também, por gentileza. Começar falando do Halloween nos Estados Unidos. Vamos desmistificar muita coisa aí agora sobre o Halloween. Halloween. Quem não gosta do Halloween? Bom, não é de hoje que a gente sabe, né? Que os Estados Unidos é muito conhecido, esse feriado, essa festança de Halloween é uma das características e dos pontos fortes dos Estados Unidos, né? Afinal de contas, muita gente se espelha, né? Se inspira no, nas festanças que eles fazem na questão do Halloween e então a gente vai ver. Lendo aí então pra gente entender sobre essa já introdução. Halloween is a fun holiday. It is on October 31st. Children wears funny or scary costumes on this special holiday. Então, ok. Uma coisa já pra gente pegar aqui é a questão de fantasia. Porque eu vejo muita gente errando usando falso cognato de fantasy. Existe essa palavra fantasy? Existe. Só que é fantasia no sentido de qual a sua fantasia? Exemplo, uma fantasia mental, entendeu? Vocês conseguem entender o que eu tô falando? A diferença de uma fantasia. Me fala uma fantasia sua. Algo que você imagina, sei lá, como é que eu posso explicar isso? Enfim. Mas acho que vocês entenderam. E fantasia, fantasia mesmo de fantasia engraçada, fantasia de terror, enfim, fantasia, fantasia que é a vestimenta lá, o figurino. Então é a palavra de fantasia mesmo que é o que a gente quer falar aí pro Halloween é costumers. Costumers, ok? E fantasy é outro tipo de fantasia, fantasia mental, uma coisa que você imagina, idealiza, não sei lá, um fetiche, enfim. Acabei falando que eu não queria falar, mas ok. October, então, ele acontece sempre, sempre, sempre no dia 31 de outubro. Então, October 31st, 31º dia de outubro, é onde acontece o carnaval, o feriado, tá bom? Então, essa é uma das primeiras coisas que a gente tem que saber. A segunda coisa é que não é só aterrorizante, é o que tá escrito aí, ó. Crianças se vestem com fantasias engraçadas, funny ou amedrontosas, de terror mesmo. Então, não especificamente tem que ser só de terror, não tem só essa imagem. Então vamos lá. O Halloween, no caso, né, ele é comemorado no outubro, que eu acabei de falar. Muito popular nos países da América do Norte, que tem como principal o idioma o inglês, né? Então essa é uma das coisas. Diversos países no mundo celebram essa data com festividade e brincadeira, onde crianças e adultos se fantasiam de monstros e saem às ruas. Em busca de diversão, enfim. Nos Estados Unidos, no caso, por exemplo, essa cultura ela é muito aproveitada e significativa para a população. A data é considerada feriado nacional e a maioria das pessoas entram totalmente no clima, se caracterizando com as roupas, os acessórios, decorando casas, os jardins, os quintais, além da tradição de crianças pedirem doces pela vizinhança, né? Os historiadores falam que a origem do Halloween ela vem de antigos festivais que iniciaram por volta do século 5 antes de Cristo já. A festa que acontecia anualmente era chamada de Samhain e não tinha esse nome de Halloween aí não. Halloween foi criado depois. Então marcando a passagem do ano e a chegada do inverno que é por isso que acontece em outubro lá porque eles estão já com essa vibe de inverno, que tá chegando o inverno, né? As comemorações elas iniciam no dia 31 de outubro, durava geralmente 3 dias para celtas,
Essa época, no caso, ela significava aproximação do mundo real entre o outro mundo. Vocês conseguem entender o que eu tô falando? Onde vivem os mortos? Enfim, tem essa especialidade, né? Como é que dá para descrever? Então, o Halloween ele sempre traz essa bagagem. Por isso que às vezes tem uma coisa assustadora, porque tem essa ligação entre aspas, né? Eles acreditavam, no caso, né, que os mortos retornavam para visitar suas casas, amaldiçoar seus animais e suas colheitas. Os símbolos que atualmente são utilizados no Halloween eram confeccionados, pelos celtas para festas, para afastar os maus espíritos. A tradição dos símbolos e das cores indicam. Como é que é? A tradição. Peraí, que eu tô com texto apoio aqui para estar explicando para vocês. A tradição dos símbolos e das cores iniciadas pelos celtas e seguida até os dias atuais. Então são essas cores aí, que é o laranja e o preto, é uma característica forte, que foram criadas, confeccionadas por eles, né, pelos gênios celtas. O Halloween é ligado principalmente às cores laranja e preto, que é o que eu acabei de falar, pois o festival de Samhain, que era o primeiro nome que tinha lá no século V antes de Cristo, acontecia no início de outono, onde as folhas ficavam laranjas e os dias mais escuros. As celtas inseriram velas e nabus ocos para afastar os maus espíritos, e com o passar dos anos, os americanos foram substituindo por abóboras, grandes, com caretas, esculpidas. As máscaras e as fantasias também eram utilizadas pelos povos, pois achavam que assim os espíritos não reconheceriam como os humanos. Os festivais de Samhain eram utilizados grandes fogueiras, o que acabava atraindo muitos morcegos. Por isso essa questão do morcego aí, né? Porque essa festança atraía muito morcego. E aí vocês viram, né, que a abóbora, que ganhou um símbolo, ganhou uma caricatura, igual vocês estão vendo que ela tá desenhada aí. Foi uma substituição das velas, né? Então aí eles colocam até uma luz dentro da abóbora, e são abóboras grandes, né, para trazer essa característica festiva, ou essa representatividade da fantasia maior. E aí é geralmente por isso, né, as cores foram escolhidas baseadas na questão de como tá no final, no início do outono, as folhas caíam, ficavam, as folhas no caso ficavam laranjas, e os dias eles ficavam mais escuros por conta do outono. Por isso que as cores do Halloween são laranja e preto. Legal isso, né? E aí teve a questão do morcego, essa representatividade de que essa questão essas grandes fogueiras, né, atraíam muito morcegos, também faz parte da simbologia, né? O esqueleto era uma das formas que eles pensavam que os mortos podiam aparecer, entre outros objetivos. Por isso que tem questão dos esqueletos também, né? Essa representatividade dos mortos. Na Idade Média, a festa passou a ser chamada de Dia das Bruxas pela Igreja Católica, que considerava a comemoração um ato de heresia, ou seja, uma coisa anticristã. As pessoas que festejavam tal data eram perseguidas e condenadas às fogueiras pelos tribunais da Inquisição. Para diminuir as influências consideradas pagãs, a igreja instituiu o Dia de Finados, que é o dia 2. E foi assim que surgiu o Dia de Finados também, já entrando nessa parte, que é o dia 2, que também tem essa coesão pelo fato dessa perseguição, né, e essa condenação às fogueiras pelo Tribunal da Inquisição. Isso era para diminuir as influências consideradas pagãs naquela época. Então, por isso, a Igreja Católica constituiu esse feriado, que é chamado Dia dos de Finados, né? Que a gente celebra dia 2 de novembro aqui no Brasil. E é mundial essa data. Então, o Papa Gregório III alterou o dia de Todos os Santos de 13 de maio para 1º de novembro, com o objetivo de cristianizar as festas pagãs de Samhain, que é o Halloween. Entendeu? Vocês entendem essa contradição de data? Dia 31 de outubro é o Halloween, e dia 1º, dia 2, é o dia dos finados, logo em breve, né? Então, para ter esse atrito, essa quebra, o Papa ele acabou inventando
esse dia 1º de novembro aí, antes do Dia dos Finados, né? Que seria o Dia de Todos os Santos. Que era 13 de maio, inicialmente passou para o dia 1º só por conta disso. E aí vocês conseguem entender a diferença da data? Lá no início, no início, no início mesmo, era comemorado no início de outono por conta dessa representatividade das folhas, das cores, das velas. E aí mais para frente, os americanos alteraram a data para o final de outubro. E aí vem essa diversidade com a Igreja Católica, porque vocês sabem que os católicos, por serem bem religiosos e contraditórios em questão do mundo espiritual, enfim, todo esse rolê teve essa contradição. Eu sei que deu uma baguncinha mental aí, mas dá para entender um pouquinho ao pé da letra, certo? Então, eu tava falando sobre o dia 1º, né, que o Papa inventou como objetivo de cristianizar as festas pagãs do Halloween. Como a data antecedia a festa de Samhain, que era o Halloween, a mesma passou a ser chamada de All Hallows, Ever, né? Que significa véspera de todos os santos. Então também existe isso de Hallow. Ok, por influência. Ok, mas essa parte aqui também é interessante. Por influência da Igreja Católica, a figura da bruxa e seus artefatos, como vassoura, gato preto, também fazem parte do contexto e da tradição do Halloween, que a gente conhece aí, né? Bruxa, um Halloween sem bruxa, sem um gato preto não é um Halloween, né? A gente caracteriza ele por isso. Então, a origem de doces e travessuras, vamos falar um pouquinho sobre ela também. Que em inglês é trick or treat, doces ou travessuras, né? Então, esse treat or treat aí veio da Irlanda em 1910. Segundo a lenda, um homem conduzia uma procissão para arrecadar oferendas de agricultores, informando que o propósito era que suas colheitas não fossem amaldiçoadas por demônios. Na verdade, uma chantagem, né, aconteceu aí, seguindo para conseguir alimentos, né, dando origem às doces ou travessuras do Halloween. Então, esse bando, eles iam em agricultores e falavam que se eles não doassem os alimentos, né, não doassem a seiva deles, eles seriam amaldiçoados, os espíritos iriam amaldiçoar a colheita deles, né? E todo mundo ficava com medo naquela época, 1910, né? Consegue. Enfim, no Brasil a data ela também é celebrada no dia 31 de outubro, no entanto, não possui o mesmo valor cultural de outros países. A data é marcada geralmente por comemorações em escolas ou festas à fantasia. Então aqui a gente não vê o pessoal comemorando, né? Tanto que também eu não vejo aqui sendo um feriado, como é feriado lá, né? Tipo, ah, a gente não vai trabalhar no dia 31 de outubro. Pois aqui a gente trabalha, o pessoal não dá tanto valor, não acho que não tem tanta cultura. Geralmente quem celebra muito essa data são algumas escolas e escolas de inglês, que eu vejo muito. Na nossa sempre tem. Amo uma festa de Halloween, tá? Ok, então deu para entender bastante sobre essa cultura aí, né? O rolê do porquê o Halloween é Halloween. E é isso aí. Vamos falar então sobre New Year's Day, que é o ano novo. Pois é. É isso mesmo, Victor. É esse rolê mesmo. Bem legal a história, né? Amo a festa do Halloween. Tudo. Então, olha aqui, ó. New Year Day, que é o ano novo. This holiday is always on January 1st. It recognizes the start of a new calendar year. Ou seja, esse feriado é sempre no dia 1º de janeiro, que é para relembrar o início de um ano novo. Não tem tanta história do ano novo, na verdade tem um bug aí de calendários, né? Porque vocês sabem que tem aquele atrito, né? Entre o calendário Maia, enfim. Mas aí no caso, e eu não sei literalmente a história desse calendário, então eu não vou passar pra frente porque o que eu sei é picado e o que eu fiquei sabendo, assim, foram coisas de uma confusão de calendário aí, que na época de Jesus era um calendário e mais pra frente, antigamente, tanto que antigamente eles não contavam os dias como 365 dias. Isso ganhou essa menção um tempo pra cá. Porque antigamente, sabe como que eles contavam os dias? Através das luas.
Sim, era luas. Às vezes, quando você falava, ah, quatro luas aqui, então tinha um período certo, né? Então eles contavam através das luas, luas cheias, né? Ah, hoje é lua cheia, então tá começando, sei lá, um mês novo, um semestre novo, ok? Aí passa o tempinho, passa as semanas, e aí a próxima lua no nova tá indicando o quê? Um novo semestre começando. Então, antigamente era constituído assim. Eu não lembro certamente quantas luas eram necessárias para eles simbolizarem que era um ano novo. E na verdade, eu também não sei se eles fechavam dessa forma, né? Mas com o tempo a gente ganhou uma repaginada e ganhamos esses famosos 365 dias, né? Que é uma aflição para a gente. A gente fica assim: meu Deus, o ano tá passando muito rápido, ou meu Deus, o ano tá demorando a passar. Porque a gente contabiliza de uma outra forma, né? Mas se vocês quiserem depois a história do ano novo completa, completa mesmo, vocês podem me falar, mandem aí no comentário, que eu falo com vocês. Tá bom? Mas não tem muita coisa não, gente. É só aquela bagunça de mapa mesmo, que é o que eu falei, né? Antigamente o pessoal, eles analisavam, né, os semestres e o tempo, contavam o tempo, né, tinha referência ao tempo através da lua, que a lua aparecia cheia e aparecia uma semana assim, às vezes ficava sem aparecer, aparecia de novo, enfim. Aí que eles contabilizaram. Tá bom? Bom, eu achei um texto apoio que vocês estão a fim de ouvir. Posso falar um pouquinho sobre essa história do ano novo aí, né? Achei um texto apoio aqui, mas enfim, acho que eu não vou abranger, não, que é muita coisa. Enfim, vamos para a próxima aqui. Dia da Independência. Quem não conhece o Dia da Independência? Peraí. Deixa eu só pegar meu texto apoio aqui para eu estar falando. This holiday celebrates. Então, this holiday celebrates the signing of the Declaration of Independence. It is often called 4th of July. Então, é celebrado que é um sinal da Declaração da Independência e é chamado no dia é chamado de quarto dia de julho, né? Que sempre acontece 4 de julho. Então, esse dia 4 de julho aí é um dos mais importantes feriados para o povo norte-americano. Porque é o dia que é comemorado a independência dos Estados Unidos, certo? É a história da independência. No dia 4 de julho de 1776, tem muito tempo, foi assinada a Declaração da Independência dos Estados Unidos, que foi regida por Thomas Jefferson. Até então, os Estados Unidos era uma colônia da Grã-Bretanha, mas já estavam em guerra há mais de um ano devido aos altos impostos cobrados para a Inglaterra, seus colonizadores, né? Baseado nos ideais do iluminismo, que era liberdade, igualdade, fraternidade, a declaração defende a liberdade individual, o respeito aos direitos do ser humano e os direitos da revolução. Então, a essa independência dos Estados Unidos é comemorada normalmente por todos os países. Cada país tem o seu, sua data, né? Aqui no Brasil, se eu não me engano, é 7 de setembro. Normalmente, né, todos os países então são comemorados, acontecem eventos comemorativos como os desfiles, shows, competições esportivas e fogos de artifício para comemorar. Infelizmente, por conta da pandemia causada no novo coronavírus, né, o Dia da Independência nos Estados Unidos, ele seria, no caso, seria diferente nesse ano de 2020. Os desfiles foram cancelados e algumas cidades aconteceram, vão acontecer, no caso, somente em forma de carreata. Os fogos de artifício devem ser mantidos em diversas regiões, ainda que sem espectados. Os eventos virtuais estão confirmados e o tradicional concerto do Capitol 4th, em Washington, poderá ser acompanhado pela internet. Então, esse ano não vai ter o desfile, né? Uma data especial para intercultural também, inspirada na independência dos Estados Unidos, a agência de São José, Santa Catarina, escolheu essa data para inaugurar uma das franquias da Intercultural,
que hoje completa 7 anos. Hoje não, nesse ano completa 7 anos. De dedicação ao atendimento profissional ao cliente. Então, essa data aí, ela é literalmente comemorada, a questão da. Não podemos dizer que é uma total liberdade, em questão de impostos e tudo mais, até porque a gente paga muito imposto, né, gente? Eu acho que assim, a gente deve receber, tipo assim, o salário seja 100%, acho que 12, 15%, dependendo do seu estilo de vida, né? É, quase 15% é do governo. Você paga impostos ali, você não tá nem vendo, né? Pra quem não sabe o que é impostos, os impostos são cobrados, sei lá, numa carteira de trabalho, num emprego, por exemplo, que você trabalha, cobra o INSS, 8% do seu salário, cobra passagem, cobra uma porção de coisas. E isso são os INSS, são as taxas de impostos, né? Também vem na conta de água, na conta de luz dos pais de vocês aí. Então, enfim, tem muito imposto. Mas aí é pra literalmente comemorar, né, o dia da independência lá, que aconteceu em dia 4 de julho de 1776, né? Por quê? Thomas Jefferson. Certo? Ok, vamos falar de Thanksgiving, que eu amo esse feriado. Esse feriado pra mim é tudo. Quem aí já ouviu falar sobre o Dia de Ação de Graças? Deixa eu só pegar meu texto apoio. Bom, Dia de Ação de Graças. Vamos ler então aí essa referência que a gente tem. This holiday is a celebration to give thanks for the autumn harvest. It is observed on fourth Thursday in November. Ou seja, esse feriado, né, a celebração de dar graças. Isso acontece geralmente no na quarta quinta-feira de novembro. Geralmente, novembro tem 5 semanas, se eu não me engano. E aí, geralmente acontece na penúltima quinta-feira ou na quarta quinta-feira do mês de novembro, tá bom? Então, na quarta semana de novembro, no, na quinta-feira, que sempre acontece. Então, a data ela pode variar. Vamos ler mais sobre Thanksgiving aí. Peraí. Bom, esse Thanksgiving, que é o Dia de Ação de Graças, ele tem uma representatividade gigantesca para as pessoas e principalmente para a Igreja Católica. Por quê? Porque é dia da gente fazer uma ação de graça. É dia da gente doar alguma coisa, é da gente ajudar alguém. É, nem que seja você ajudar uma pessoa a atravessar a rua, né? Que já é uma ação. Já é uma ação, né? Então, o dia de ação de graças, que em inglês é chamado de Thanksgiving, esse thanks vem de obrigado, né? Então, dia de ação de graças procede, né, as comemorações natalinas, sendo celebrado nos Estados Unidos na quarta quinta-feira de novembro, que foi o que eu falei. No Canadá, toda segunda-feira do mês de outubro. Então essa data ela varia bastante. Significado da data, bora lá. Essa data expressa gratidão por todas as coisas boas que aconteceram ao longo do ano. Originalmente a data decorria após a época das colheitas, juntamente para agradecer a fartura produção da agrícola. Então isso ela se originou, né, depois que, no caso, eles resolveram fazer uma festa, fazer um rolê assim, para comemorar a fartura que a colheita tinha sido na agricultura, né, na produção agrícola. Então ela veio daí, ela surgiu daí, primeiramente. Então é o dia que a gente tira para agradecer literalmente tudo. Por isso, né, as famílias se reúnem em comemorações, manifestando carinho e agradecimento ao lado do Natal e do Réveillon. O Dia de Ação de Graças é um dos feriados mais importantes dos Estados Unidos e do Canadá. Curioso notar que esse dia, que não está associado a nenhuma religião, se popularizou com o passar dos anos, sendo assim comemorando por todos, independentemente do credo, né, da sua crença. Comemorações e tradições. Vamos falar um pouquinho sobre. A tradição nos Estados Unidos e no Canadá é agradecer pelos bons momentos, reunir a família, chamar vizinho às vezes, né? Eu já vi muita gente em filmes, a gente vê também quando eles fazem aquela mesa gigantesca
aquele jantarzão maravilhoso. Tem muito em Gossip Girl, não sei se vocês já viram essa série. Mas eles fazem um dia de ação de graças maravilhoso, com aquela mesa grandona, cheia de presente, enfim. Pessoal é mais carinhoso nesse dia. Acho bonito isso. Então faz aquela mesa farta, né? Então eles reúnem a família para jantar, onde é servido. A tradição, no caso, nos Estados Unidos e Canadá, é da seguinte forma: no jantar é servido abóboras, tortas de maçã e nozes, cookies, batatas doce, purê de batata, molho cranberry e também um piruzinho, né, gente? Quem não gosta de um frango? Ademais, o Dia de Ação de Graças é celebrado com festas, missas, orações, desfiles. A loja Macy's é responsável pela maior parada que acontece no mundo no Dia de Ação de Graças, conhecido como Macy's Thanksgiving Day Parade. O desfile, né, se realiza em Nova York desde 1924. Então, nessa data acontece um desfile que quem agencia isso é a Macy's, né? E é chamada de Macy's Thanksgiving Day Parade, que é a parada do Dia de Ação de Graças feito pela Macy's. Vamos falar um pouquinho sobre o Dia de Ação de Graças no Brasil, que não é tão popular. No Brasil, esse dia foi constituído dia 17 de agosto de 1949. Aposto que você não sabia. A data já existe há tanto tempo, né? E a gente começa a comemorar aqui em 1949. Só que essa data ela acaba sendo um pouquinho esquecida. Inclusive, ó, vai ser daqui umas semanas. Acho que tá faltando 7 dias. Olha aqui, ó. Como é no dia 17, olha aqui. Segunda-feira. Aqui a gente caga pra isso, né, gente? Coisa feia. Mas enfim, trata-se de cultura, né? Culture. Brazil's culture. Então aqui sempre acontece. Foi constituído no dia 17 de agosto. Então, não, gente, errei a data, desculpa. Tá vendo que eu também não sabia como era comemorado? Porque eu nunca vi ninguém comemorando aqui no Brasil, desde que eu me entendo. Poxa, desde que eu me conheço como gente. No texto apoio que eu tô tendo aqui, tá falando que a nossa comemoração acontece no quarto, na quarta quinta-feira de novembro também. Só que eu nunca vejo ninguém comemorando. Pelo contrário, eu acabo vendo esse dia de ação de graças lá perto do Natal. E a gente tem até a véspera de Natal, né? Eu acho que a gente acaba comemorando mais nisso. Então, no Brasil, essa data não é muito celebrada, pelo que eu falei, e pelo que a gente viu aí, né? Que ninguém sabia que a gente celebrava tanto isso daqui. Eu sabia, mas assim, eu nunca vi ninguém celebrando. Então, pra mim, eu também cagava e andava. Então, no Brasil, como não é muito comemorada, portanto, não é feriado nacional, igual nos Estados Unidos e Canadá. Lá é feriado, aqui não. E aqui a gente tem poucos feriados, né? Se for parar para dar uma olhada no nosso calendário. Então, grande parte das pessoas que comemoravam no país são imigrantes dos países da língua inglesa. Além disso, as escolas de línguas, com intuito de divulgar a cultura dos países na língua inglesa, comemoram a data. A gente ama comemorar. Embora na nossa escola eu não vejo pessoal comemorando muito. A gente já comemorou datas diferentes que vocês não imaginam, mas que a gente comemorou. Patrick's Day, que é o dia do Patrick, né? Que foi o cara que constituiu as 300 igrejas na Irlanda, enfim. A gente já comemorou essa data. Enfim, vamos falar agora sobre Christmas aqui, o Natal. Amo falar do Natal, acho fofíssimo. Por quê? Alice chegou, arrasou. Vamos lá e depois só voltar aí nas lives, tá bom? Vamos falar sobre o Natal? Bom, Christmas is a Christian holiday that celebrates the birth of Jesus. The holiday is observed on December 25th. Ou seja, o Natal é um feriado religioso, um feriado cristão, que celebra o nascimento de Jesus. E o feriado ele acontece no dia 25 de dezembro, em todos os lugares, né? Amo Natal, principalmente nos Estados Unidos. Uma ressalta que eu gosto de fazer bastante sobre esse feriado, que eu amo, uma das minhas datas favoritas, é que aqui a gente tem muito costume de celebrar o Natal, só que lá nos Estados Unidos, Canadá, o pessoal eles são mais religiosos em questão. Então eles celebram sempre o nascimento de Jesus.
independente, mas eu acho que a maioria da população americana e canadense são pessoas credoras, têm uma crença, ou se não for pelo catolicismo, é pelo cristianismo, e eles sempre celebram, sempre, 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 o nascimento do menino Jesus. É muito, muito relembrado por isso. Então, eles nunca vão celebrar o Natal como aquela comemoração de bonitinha das luzes, das cores, do espírito natalino, e sim o nascimento de Jesus. Então, é uma gratidão. Eles são bem mais religiosos do que a gente. Então, Natal, o dia de Natal, é um feriado, festival religioso cristão, comemorado anualmente no dia 25 de dezembro, nos países ortodoxos, cujos calendários eram baseados no calendário juliano. O Natal é comemorado no dia 7 de janeiro. É, a data, no caso, é o calendário antigo, viu, gente? Porque hoje em dia a gente comemora no dia 25 de janeiro, mas foi inspirado nesse calendário juliano. Depois, se vocês quiserem pesquisar sobre, a data é o centro das festas de fim de ano e das temporadas de festas de férias, sendo no cristianismo o marco inicial do ciclo de Natal, que dura 12 dias. Originalmente destinado a celebrar o nascimento anual do Deus do Sol, a festividade foi resignada pela Igreja Católica no século III para estimular a conversão dos povos pagãos sobre o domínio do Império Romano. Então passou a comemorar o nascimento de Jesus de Nazaré, que é assim que eles conhecem lá. Embora tradicionalmente seja um dia santificado cristão, o Natal é amplamente comemorado por muitos não cristãos, sendo que alguns de seus costumes populares e temas comemorativos têm origens pré-cristãs ou seculares. Como eu falei, né? Lá nos Estados Unidos o pessoal comemora o nascimento de Jesus. Aqui no Brasil eu vejo muita gente que não é cristã comemorando apenas como Natal, né? Então tem essa diversidade. Mas vale lembrar que o Natal, a característica dele é o nascimento do menino Jesus. É por isso que é celebrado. Então, ok, continuando aqui. Vamos falar um pouquinho sobre a história. Acho que vocês vão gostar da história. Os primeiros indícios da comemoração de uma festa cristã do nascimento de Jesus em dia 25 de fevereiro é a partir do cronográfico de 354. Essa comemoração começou em Roma, enquanto os cristianismos orientais orientam. Não, como é que é? Enquanto o cristianismo oriental, o nascimento de Jesus era celebrado em conexão com a Epifânia em 6 de janeiro. A comemoração em 25 de dezembro foi importada para o Oriente mais tarde em Antíquo, em João Crisóstomo, no final do século 9, provavelmente em 388, em Alexandria. Somente no século seguinte, mesmo no Ocidente, a celebração da Natividade de Jesus em 6 de janeiro parece ter continuado até depois do 380, que era o século, né? No ano 350, o Papa Júlio I levou o efeito uma investigação pormenorizada e proclamou o dia 25 de dezembro como a data oficial, e o Império Justiniano. Não, parece que eu tô lendo aqui outro idioma, palavras difíceis. Mas enfim, o Natal, a princípio, era no dia 6 de janeiro, e teve uns retrocessos ali, teve uma mudança pelo Papa Júlio I, lá no ano de 350, que denominou o dia atual do Natal, dia 25 de dezembro. Tá bom? Tem outras histórias cristãs que eu não vou falar, e acho que também acho que não convém, mas tem uma outra história. Minha avó sempre me contou essas histórias, porque minha avó, ela é religiosa, ela tem religião dela, que é o cristianismo, e ela sempre me contava histórias sobre o Natal e como foi que, enfim, o nascimento de Jesus e por que que Natal é Natal. Mas enfim, acho que isso não vem aqui. Caso vocês queiram, só pesquisar depois essas histórias religiosas.
Vamos falar sobre Easter Day, que é a Páscoa. Gente, é muito curiosa a história da Páscoa. Vocês vão entender como que é baseado esse cálculo louco. Porque todo ano essa data muda, né? Ela muda de acordo com o cálculo aqui que a gente vai ver. Então, East Day, it's always on a Sunday, but the date varies from year to year. Many years ago, Christian decided the East Day should be always be on the Sunday following the first full moon, after the first day of spring on March 21st. This means that Easter can be as early as 22nd March or as late as 25th April. For this reason, Easter is called a movable feaster. Ou seja, a Páscoa ela sempre acontece no domingo, é o primeiro cálculo, então sempre a Páscoa vai ser no domingo. Mas a data ela varia de ano em ano. Por quê? Vários anos atrás, os cristãos decidiram que a Páscoa deveria ser sempre no domingo, seguido da primeira lua cheia, depois do primeiro dia da primavera, no dia 21 de março. No caso, esse cálculo de season, que é as estações do ano, são diferentes porque as nossas estações do ano aqui do Brasil é diferente dos Estados Unidos, né, gente? São lugares diferentes geograficamente falando. Então, aí varia um pouquinho, né? Nosso cálculo aqui acaba sendo um pouquinho diferente também. Então, sempre vai acontecer o quê? Lá nos Estados Unidos, no domingo seguido da primeira lua cheia, do primeiro dia da primavera. Ou seja, o cálculo é: chegou a primavera, a gente vai entrar com a Páscoa. Então, depois da primavera, a gente precisa procurar a primeira lua cheia do primeiro dia da primavera. Então, começou a primavera, a gente vai procurar a primeira lua cheia, e aí vai ser o primeiro domingo da primeira lua cheia. Entenderam esse cálculo? Bugou um pouquinho? Pois é, justamente isso. Então, sempre vai acontecer na primavera, na primeira lua cheia, no primeiro domingo da primeira lua cheia da primavera. Então, isso quer dizer que ela pode variar do dia 22 de março até 25 de abril, que é o período da primeira lua cheia na primavera, tá bom? E por essa razão, esse monumento aí é chamado de Páscoa, tá bom? Então, não tem muita história da Páscoa. Quer dizer, tem uma historiazinha, mas, enfim. Historinha boba religiosa também. Tem até outra nos calendários cristãos aí, que eu acho que tem muito calendário por aí. Minha avó ela segue um que eu não lembro qual. Mas eu sei que sempre que ela quer fazer alguma festa, alguma coisa assim, que ela é bem religiosa, ela sempre pede para eu procurar num tal de um calendário. E a gente vai procurando no Google para ver qual a data. E aí geralmente as datas, tipo assim, são bem loucas. É tipo, 40 dias depois da primeira primavera. Aí a gente vai lá no primeiro dia da primavera e começa a contar 40 dias depois. Aí dá num tal dia, num tal dia da semana. A gente vê lá e aí que ela faz a festa dela. Mas é uma loucura. Eu acho assim, enfim, eu não tenho religião, não tenho uma associação nenhuma, mas como ela é religiosa, a gente tem que respeitar a religião de cada um, né, gente? Afinal de contas, acho que ela foi ensinada assim. Já eu não fui ensinada assim. Ou fui, no caso, eu tive uma disciplina de uma influência dela, só que eu preferi não seguir, porque, né, a gente tem um livre-arbítrio para escolher as coisas. Vamos falar sobre St. Patrick Day, esse dia aí do Patrick, né? Bom. É St. Patrick. Vamos falar sobre esse cara aí que tem uma história. É o seguinte: esse dia, St. Patrick Day, a gente pode associar ele como um carnaval em alguns lugares, no caso na Irlanda. Sempre acontece esse dia do carnaval lá, tá bom? E aí o que que acontece nesse rolê? Peraí que eu vou abrir uma imagem pra gente ver aqui, ó. Patrick. Acontece um carnaval e é um dia só. Olha aqui, olha. Bom, por que que vocês estão vendo tudo verde? Porque essa é a característica do dia do St. Patrick. E por que que eles vão para a rua festejar isso? Vamos voltar aqui na história. St. Patrick Day is celebrated each year on March 17th. We celebrate St. Patrick Day in honor
of St. Patrick, who died on March 17th, 461. St. Patrick was important because he established 300 churches in Ireland and increased the popularity of Christianity. Ou seja, esse cara ele constituiu 300 igrejas e com isso ele aumentou a popularidade do cristianismo naquela época. Mas vamos contar um pouquinho sobre a história desse cara aí. Bom, os livros de gramática de inglês ou qualquer outro livro que conte a história do Patrick conta como um menino que foi escravizado no, na, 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 com 14 anos de idade, de 8 a 14 anos de idade ele foi escravizado. Ele foi mantido, aprisionado, enfim, foi um escravo, no caso, né? Então a gente pode associar também que ele era um homem negro, né? E dos 14 anos de idade ele fugiu de onde ele estava, que bom, né? E aí ele saiu e foi estudar. Ele entrou numa faculdade, a gente pode chamar assim, que era um curso, né? Ele começou a fazer aprender bastante sobre religião e com, se eu não me engano, com cerca de dos 18, deixa eu ver. Não, gente, ele foi mantido como escravo dos 14 anos de idade até os 18. Com 18 ele saiu, agora que eu tô lembrando aqui. Então, com 18 ele saiu, ele conseguiu fugir e aí nos 18 anos ele começou a estudar mais sobre religião, sobre cristianismo. E aí, com, acho que se eu não me engano, 31 anos de idade, ele começou e colocou na cabeça dele que ele queria construir igreja. Então ele já tinha o povo, os seguidores dele lá, porque naquela época era assim, né? Se você era o Senhor, você acaba tendo seu grupo, seus seguidores lá, como vocês já conhecem a história do menino de Jesus. Ele foi e resolveu criar as igrejas. E ele constituiu vários templos, né? E são templos bonitos, quer ver? Churches. Peraí. Ai, não sei se eu vou achar uma imagem aqui. Ah, aqui tem algumas coisas, olha. Eles falam que não foi revisado, não, mas eu acho que sim, teve algumas revisões, sim. Olha, essa daqui é a catedral, lá na Irlanda. Dublin, tá bom? Muito famosa. Muita gente faz intercâmbio pra lá. Olha ela aí, que linda. St. Patrick Church, que é a igreja do Patrick. Enfim, a história conta, né? Os livros contam que ele constituiu, ele criou 300 igrejas. E aí, depois que ele criou isso, ele foi morto. Os livros contam que ele foi morto no dia 17 de março. Outros livros contam que ele. 17 de março de 461. Outros livros contam que ele morreu em 17 de março de 489. Tem livro que fala isso também. Enfim, a gente nunca sabe a história e eu acredito que não seja no dia 17 mesmo. Inventaram essa data, na minha opinião. Até porque nessa época eles não contavam os dias, né, gente? Então falaram, ah, vai ser dia 17 de março. Enfim, então não tinha, não existia dia nesse ano. Enfim, colocaram dia 17 de março.